Aqui à ganaderia do Moção Bart Flink, vamos fazer aqui uma reportagem para a RTA, para o nosso canal Maranorte. Um dia de cravos, um dia de música de Zeca Afonso, mas hoje a música é outra. Hoje vai ser de Passo de Lopes e vamos tentar falar com a família, com a ganaderia, com os aficionados da Festa Brava, para fazermos algo diferente e interessante para vocês. Já estamos no mato, na ferra do São Humberto Filipe, junto a mim tem a família, as duas filhas e a sua nora. Ontem ou hoje é o dia de Zeca Afonso, aqui no mato é dia de Passo Doble, Festa Brava. Aqui ao meu lado direito temos a senhora Humberta, ao meu lado esquerdo Albertina e a sua nora Liliana. Hoje o vosso pai está a olhar para vocês. Um dia lindo, muita gente. Ele é o vosso protetor, claro. Sem dúvida, sem dúvida. Já é um dia de grande festa. O 25 de Abril para a gente é sempre um dia muito lembrado, claro. Foi uma tradição começada por ele no dia 25. E pronto. É sempre um dia de festa, mas então com bom tempo, epá, ainda temos mais gratos por isso. Está mesmo mal que estou a ver que mais a gente queria. Eu faço a mesma pergunta, o vosso pai está lá em cima a olhar para vocês, eu adorava isso, um dia lindíssimo. O seu protetor está feliz olhar para vocês e a ver que vocês derem continuidade à sua ganaderia? Garantidamente. Agradecemos todos os dias a Deus isso, dar-nos força para continuar o que ele começou. Como é que está a ver este dia de hoje, com este bom tempo, com esta gente? É muito trabalho, mas vale a pena.
Oh, sim, sim, vale a pena. E só aquela coisa de saber que ele gostava disto, ele vivia para isto e para o seu povo, dá força para que dê a continuidade, e eu acho que só o bom tempo ajuda para o pessoal vir para cima e passar este dia mais a gente. Isto, e digo eu, penso eu, isto é o arranque das touradas, é este dia. Claro que há outras ferras e outras coisas, mas o ambiente desta é o arranque das touradas, é a ganaderia de povo é que dá força para o mundo mais. Era esta pergunta que eu ia fazer, a ganaderia de povo continua, mesmo com a sua ausência, vocês dão esta continuidade, para quem estiver a ver, já tenha muitas corridas para este mês. Sim, graças a Deus, o ano, a época taurina está a começar muito boa, e ao longo do ano também as coisas estão mais ou menos dentro do que a gente esperava. Pronto, a nossa parte está, agora vamos ver a parte de testores, o que é que nos vai sair. Pronto, isso agora, o futuro a Deus pertence. Tínhamos tudo para dar certo se eles quisessem, precisa eles quererem. Tem corrido bem até aqui, portanto eu penso que vai continuar a correr. Hoje dia de ferra, quantos animais tem para ferrar? 25. Muita ajuda, muita juventude. Muita, graças a Deus, muita. Nota nas pessoas uma alegria, uma vontade de chegar esse dia para vir à ferra de Sumba? Sentem isso? Sim. As pessoas começam a ligar antes, a saber a que horas é que podem vir, as tascas para virem para aqui. Sim. Muita aderência. Muito bem. Uma pequena mensagem para a diáspora, para os nossos imigrantes que estão quase a chegar à nossa ilha. Olha, quando quiserem nos visitar, as nossas portas estão sempre abertas. Se não puderem vir cá acima, venham à tourada. E pronto, e que venham matar saudades da sua terra, e a gente também gosta de os ver, claro. É a mesma coisa, passo aqui a palavra da minha cunhada, os portões estão sempre abertos, isto aos sábados, mesmo sem touradas, eu estou sempre cá em cima, no maneio, no trabalho de campo, e fazer alguma coisa que é preciso, e claro que agora vêm as touradas, podem-lhes achar sempre aí numa tourada ou outra, num quinto touro, estão sempre por aí, aos que venham para enfiar, tragam um amigo, e a boa disposição, que é isso que a gente quer. Sim, senhora, e a mesma pergunta? São todos bem-vindos, os de cá, os de fora, a nossa ilha também fica mais bonita com a presença de todos os imigrantes. São sempre bem-vindos. Muito bem, foi a primeira reportagem aqui na Ferra do São Humberto, muito sucesso para esta época que se aproxima, muita saúde acima de tudo e união entre a família, penso que vocês estão a fazer. Penso não, tenho certeza, estão fazendo um excelente trabalho, e o São Humberto Filipe no céu está olhando por eles e satisfeito pela continuidade dessa excelente ganaderia. Mas até já, e vamos ficar por aqui. Sempre sorridente, o ambiente ali é cortês, há fervor taurino que é em português. Estávamos aqui a fazer entrevista às filhas e à noda do São Humberto de Filipe, e apareceu aqui, pela voz vi logo que não era cá da ilha. A senhora é da ilha de São Miguel. O seu nome, por favor? Ana Cristina Massa. Foi contemplada com uma bonita oferta, uma recordação lindíssima. Sim, são amigos de coração, digamos assim. Já somos amigos aqui da ganaderia, do tio Humberto, quando era vivo. É uma amizade de quase 30 anos e quando temos possibilidade, cá estamos. Como é este costume pela tauromaquia, pelas ferras, pelos touros, uma pessoa que é de São Miguel? É algo que eu não sei explicar, porque isto não existe em São Miguel, não é? Mas a aficião, vocês aqui na Terceira aceitam muito bem as pessoas, recebem as pessoas de coração, que é para a vida inteira. Portanto, quem vem cá a primeira vez quer vir sempre. E seja muito bem-vindo à nossa ilha, é sempre um gosto de falar com pessoas de outras ilhas, dizer que o arquipélago dos Açores é só um, porque todos somos irmãos, todos estamos a viver nas nossas ilhas e temos é que respeitar cada um com a sua forma de ser. Cada um com as suas tradições. Eu vivo nos Arrivos, que é a bacia leiteira de São Miguel. O meu marido tem uma exploração com os seus irmãos. Mas o vir aqui representa muito para nós, micalenses, porque temos amigos aqui
para o resto da vida, como eles também têm para nós. Exatamente. Ou seja, a aceitação que nós temos aqui, nós também recebemos eles lá de coração. E vir aqui hoje, e com este magnífico dia, eu acho que o tio Humberto, que está lá em cima, deve estar muito contente. Foi essa a pergunta que eu fiz às filhas. Eu acho que sim. Doutor, que está muito feliz. Não é? Uma mensagem para a nossa diáspora. Para os imigrantes, para as pessoas que estão lá fora, não sei se têm família lá fora ou não. Mas que estejam todos de saúde, que vivem a vida e que sejam felizes. Que hoje em dia não é só o dinheiro que conta. Porque podemos ter dinheiro e não podemos não ter saúde, nem ser felizes. Por isso, vivem a vida. Sim, senhor, uma excelente mensagem final, muito, muito bonita. Muito obrigado. É sempre um gosto falar com pessoas das outras ilhas e bem-vindo à nossa terra. Muito obrigado. Sempre sorridente, o ambiente ali é cortês. Há fervor taurino que é bem português. Mas se o teu é nobiliado, ouve-se um vivo olé. Se o artista é talentoso, põe assistência de pé. Uma fanfarra a tocar ao ambiente da vida. Mas de quem serão os coelhos para a próxima corrida? Serão Borba, serão Sousa, serão... Olá, cá estamos nós aqui na Praça do Sr. Humberto Filipe e junto a mim tem o seu filho, João. Amigo João, como é que está a ser este dia? O dia está lindíssimo, o seu pai está a olhar para vós. É verdade. Por acaso, não sei já há quantos anos, mas já há uns anos que a gente não apanha um dia como hoje. Tem sido sempre uns dias ou na voeira, ou chuva, ou vento, mas hoje está aí um dia, mas é mesmo bom comandado. Está muito bom. Muita gente, muitos jovens para ajudar. Sim. Continua a ser a ganaria do povo. Exatamente, continua a ser. Ainda não tem muita gente, porque ainda é um cozinho aceito. Mas o pessoal que está aí, que é para pegar nos bezerros, já estão a fazer todos, e isto, como o tempo está bom, ainda dá para ser mais algumas pessoas. E quantos bezerros vão? Temos aí 25 bezerros para ferrar. Tinha lá mais 4 ou 5, mas o evento foi um cozinho grosso, os domingos. Homens gadelhudos. Era isso que eu ia dizer, o inverno foi muito duro, está a ser muito duro ainda. Foi um inverno, sempre agora está a melhorar uma cozinha, mas foi um inverno à moda antiga. Mas pronto, está bom. Aqui ao meu lado tenho o neto do Sr. Humberto Filipe. Como é que está a ver este dia de hoje? E o teu avô está a olhar para vocês hoje? Sim, é provável. Muitos bezerros, gajos para ferrar. Como é que está a ser, como é que vai ser essa época? Como foi o inverno? Se não estou em erro, tenho aí acho que é 25 bezerros para ferrar. Quanto ao inverno, pois o inverno apertou um bocado grande, os terrenos muito alagados, tinha que ser tudo acartado. E como é que prevê essa época, a época que está a aproximar? Já tem muita corrida? Sim, tenho algumas. Prevê o que é que vai sair, pois isto é... Os touros, a gente sabe mais ou menos o que é que está, um ou outro pode vir a ficar melhor, um ou outro pode vir a ficar pior, e quanto aos gays, pois aquilo é cartas fechadas. A gente às vezes prevê que um vai ser melhorzinho, e no fim de contas, se calhar o pior dos touros. Isto é assim, a gente, quando chegar ao final da época, que a gente vai ver o que é que assustou, o que é que não assustou. Uma boa época, uma boa ferra e muita saúde para vocês. Ok, obrigado igualmente para si, e uma boa época taurina para toda a gente, para todos os ganadores, que todos eles merecem e precisam. Seguiu. Muito obrigado. Está feito. Bom dia, sorte. Obrigado. Ok, e cá estamos por aqui. Vamos continuar aqui a falar sobre tauromaquia, sobre ferro e sobre todos. A fervor taurino que é bem português. Serão do Borba, serão do Sousa, serão Correia, serão Mendonça, serão do Rocha, serão do Cabral. Vamos aos toiros, porque afinal, no meio disto tudo, quem ganha é gente que vai à festa sempre sorridente. Um dia, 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 um d
25 de Abril, dia da liberdade, dia do cravo. É verdade. Dia da música do Zeca Afonso. Hoje temos outro tipo de música, que é Passo de Olhos, Torna-me aqui. Cá estamos mais uma vez para falar, desta vez com a senhora esposa do senhor falecido Humberto. O senhor Humberto está a olhar para vocês hoje. É verdade. Um dia lindíssimo, com muita gente. Um barulho, ainda hoje, isso mesmo aí, às vezes parece que a alminha tem para estar, mas deste mundo doente. Eu antes cheio de casa, estava a tomar uma pequena moça e pensei nisso. Se eu conseguir falar com a esposa de São Humberto, vai ser a primeira pergunta. E emocionei-me. Com este dia, com esta gente toda, é de facto ele a dar continuidade, ou vocês a darem continuidade aqui, que bom. É verdade, é verdade. E a gente temos a seguir os passos dele. E eu às vezes digo às minhas raparigas, isto é muito trabalho para vocês, a gente vai acabar com isto. E não, minha mãe, enquanto a gente gosta disto, enquanto minha mãe for viva, a gente não acaba. Depois um dia então, a gente depois já de ver. Como é que está o dia de hoje com essa gente toda, com este bom tempo? É verdade, está uma maravilha, estou até muito contente, tem muita gente. E está muito bom tempo, já é uma animação. É uma animação. Quando está a chover, nem Bruce. Sim, Bruce. Claro. Mas está muito bom. Vejo que as suas filhas têm muitas amigas, muita gente que vem ajudá-las. Não nos faltam tão amizades. Ainda ontem vemos aqui até 1h e tal da manhã. E estava cheio de gente, amigos nossos, consoláveis. A gente gosta. Época, é o início da época taurina. Que tenham muita sorte, que corra tudo bem. Ora, já tem muita corrida? Já temos muitas, agora para maio temos algumas 10. Okay, e começa no dia 6 de maio, na Canada de Belém, e depois vai para a periferia a seguir. Mas olha, está encarregado bem. Também não é, os touros também precisam correr, que eles até agora descansaram. Mas coitadinhos, intermédio de lameiros. Foi difícil este inverno. Foi um inverno triste. Mas olha. Tem que ser, está passado, está passado. No instante se passou 6 meses. Passa depressa. A vida passa a correr. É verdade, tudo para a vida da morte. Não se pensa nisso, hoje o dia está lindíssimo. Uma mensagem para a sua família, para os nossos imigrantes que estão aí a chegar. Aham, pois olha, muitas visitas para todos. Tem na América muitas cunhadas e tem um irmão na América. Saúde para todos. Venham para cá que a gente gosta de os receber. As portas estão sempre abertas. Sim, sim. E assim foi mais uma pequena reportagem com a esposa do senhor Humberto Filipe, que está no céu, a olhar para nós, para eles principalmente. São os 26 anos que a gente se casamos. 56. Eu no início esqueci-me de perguntar o seu nome, já toda a gente a conhece. Aida Souza. Mais conhecida pela esposa do Humberto. Sim, toda a gente diz é a mulher do Humberto. A mulher do Humberto. Sim, senhora, e ficamos por aqui. Um abraço. Uma muita boa sorte para a nova época que se aproxima. Igualmente para vocês e seguirem sempre o seu, a sua luta de... Nós vamos fazendo o que podemos, demonstrando aquilo que é nosso e aquilo que é verdade. Temos mais de nós. Tem que ser assim. Que muito ser. Obrigado. E ficamos por aqui. Até já. A música é outra, é música de Passo Nobre, de Tormaquia, de Festa Brava. E juntamente temos várias pessoas conhecidíssimas, ou todas elas conhecidíssimas, da Tormaquia. Eu vou começar por falar primeiro aqui com o ganadeiro, Sr. Francisco Pereira. Sr. Francisco, muito bom dia. Como é que foi este inverno terrível para todas as ganadarias? Foi muito mal.
E ainda continua a ser, porque está tudo cavado, tudo sem erva. E o melhor do inverno foi não fazer assim muito frio, nem muito gelo, nem muita neve. Mas muita chuva. Chuva todos os dias aqui em cima. E o prédio está todo cavado. Se nós não trouxéssemos todos os dias comida para o mato, não sei o que é que poderia acontecer. Esta época está a começar, o início está breve, já tem algumas corridas para aquilo que já vi. Como é que está a prever esta época? Olha, se foi igual à do ano passado, já não está muito mal. O ano passado julgo ter dado 19 corridas e meia, o que foi. Este ano já vou contratadas 15, possivelmente vou chegar ao mesmo número do ano passado. Se foi igual ao ano passado, bem bom. Como é estar hoje em dia, e é bom que a gente diga isto, estamos com vários ganadeiros na Ilha Terceira, mas todos amigos, e hoje vê-se que estamos aqui unidos, estão aqui numa ferra de mais um amigo, de mais um ganadeiro. É verdade, já venho aqui há muitos anos, desde que há esta ferra, vamos sempre, e mais os meus amigos. A gente até trazíamos uma mesa de casa, não da tasca, trazíamos uma mesa de casa, trazíamos as nossas comidas, o nosso grelhador, vamos anos e anos a fazer isso. Mas os anos vão passando, as idades também vão passando, e agora com a abundância de tascas que é, a gente vem para a ferra, mas já comemos e bebemos é da tasca. O trabalho é só trazer a carteira. Olha a carteira. Cheio. Eu estou a ver aqui o meu amigo, a sua carteira, como é que vem? Vem cheia ou meia-meia? Meia vazia. Como é o seu nome? Francisco Silva Lopes. O senhor é muito conhecido para essa gaitada característica. Essa... É o Chico Boas, da gateada. É bom rir. Oh, bem-vindo. Louca à saúde, a coisa vai. Como é que está a ver este dia, com este bom tempo, com esta Opa, tanta gente? A gente já tivemos antes aqui, era a pescaria, um abrigueado, era vento, chuva. Ora, hoje está bom. Aqui para cima, um dia desses, é um dia de reis. Muito bem. Muito bom, é? Sim, senhor. Já agora uma pequena mensagem para a diáspora, se tem alguém lá fora, os nossos imigrantes estão aí a chegar. Como é? Olha, por acaso estão uns primos meus que vêm uns quantos, e já no princípio do mês de junho eles começam a chegar. Vêm, são todos bem-vindos. Bem-vindos. É pessoal que gosta muito de comer, boa como eu, para a gente é uma maravilha. Sim, senhor, muito obrigado a todos, que tenham um bom dia, e é sempre um gosto estar aqui a trabalhar para a RTA, a Manoca TV e o canal Maranovo. Vamos ficar por aqui e um até já.
Tá bom, cara.